E o ano começa com boas notícias no combate à violência. Governador Valadares, vendo que estamos próximos, né? Claro, estamos próximos da implantação do projeto Olho Vivo. E o Coronel Siqueira aqui conosco, parabéns pelo retorno a Valadares, e Valadares agradece o seu retorno. E gostaríamos que o Coronel explicasse como vai funcionar esse projeto Olho Vivo. Eu agradeço a sua manifestação, estamos aqui em Valadares mais uma vez para estarmos trabalhando junto à comunidade. O projeto Olho Vivo é praticamente já uma realidade em nosso município, já que o Estado já investiu 4,5 milhões na aquisição dos equipamentos. Resta agora, e nós estamos realizando hoje, uma participação da Prefeitura, que ela já, inclusive, já está participando através de um convênio, onde serão contratados 42 funcionários para monitorar cerca de 64 câmeras. É um projeto importantíssimo, e onde que ele será instalado? Que é principalmente na região comercial da cidade e em alguns bairros, nós temos certeza que nesses locais haverá uma redução significativa dos crimes violentos e o foco principal, como já dissemos aqui nessa reunião, é a prevenção. É um projeto também que integra socialmente. Então, de que forma as entidades também poderão participar além da prefeitura? Como eu disse, o convênio já está assinado, Estado, Prefeitura e Polícia Militar. Resta agora a Prefeitura fazer essa contratação de 42 funcionários e a Prefeitura, nessa reunião de hoje, está solicitando o apoio das entidades, das associações comerciais, para que elas possam apoiar o Poder Municipal na contratação desses 42 funcionários que deverão ser devidamente treinados pela Polícia Militar. Agora, essas câmeras instaladas em Valadares são de primeiro mundo e são um número significativo, são 64 câmeras, para fazer um total de 4,5 milhões de investimento. E a expectativa é para a implantação quando? A empresa responsável já está instalando as câmeras, resta agora acertar essa questão do convênio com a Prefeitura Municipal, eu tenho certeza que isso vai acontecer, para que no máximo, 1º de setembro, com a inauguração da região integrada ali no final da Minas Gerais, onde estará presente a Polícia Militar e a Polícia Civil no mesmo prédio, 1º de setembro nós temos condições já de inaugurar o vídeo monitoramento aqui em Governador Valadares. Boas notícias, agradecemos ao Coronel Siqueira e vamos aguardar. É claro que a comunidade pode participar e deve participar, principalmente tentando estar atento ao projeto e de alguma forma as entidades todas poderão participar. Uma comunidade de olho vivo, a violência com certeza tende a cair. A associação foi procurada pela Polícia Militar, Polícia Civil e pela Prefeitura Municipal de Governador Valadares e nós nos unimos em mais 3 entidades, a CDL, o Sindicom e os CONCEP, para dar o apoio total a esse projeto maravilhoso chamado Olho Vivo. Então nós estamos fazendo a reunião entre os empresários, comerciantes do centro da cidade, os bancos, as casas lotéricas, as lojas, as maiores lojas, né, do centro da cidade, fazer com que dá um respaldo e fazer uma parceria das entidades, das 4 entidades, com a Prefeitura Municipal de Governador Valadares, para que a gente possa concluir esse grande projeto que é o Olho Vivo. A importância da Câmara, ela é fundamental para a aplicabilidade da justiça. Contudo, nós vamos enfrentar já no fechamento do ciclo de segurança pública, que seria o julgamento, as benesses que a lei traz hoje para o criminoso. Então, nós temos que cuidar desse assunto. Nós estamos praticamente reféns, né, do ordenamento jurídico atual. Então, nós precisaríamos... Veja o exemplo. Nós tivemos 6 roubos no início da semana. Os 6 roubos foram praticados por pessoas que saíram de 7 dias da cadeia, salvo engano, da penitenciária. Então, esse monitoramento, a justiça, o poder público, de uma maneira geral, e a lei, ela ainda não conseguiu se adequar perfeitamente. Então, isso está trazendo enormes dificuldades para a sociedade, que está ficando exposta a esse tipo de conduta. Acrescentando, é importante a gente frisar, Valadares, há um crescimento da criminalidade, mas há muito mais uma reincidência de criminalidade. Então, são fatores que nos preocupam e que nos tornam, às vezes, reféns dessas condutas. Então, às vezes, a pessoa vai presa, a gente faz o apêndice, faz a prisão, a gente faz a autuação e a justiça é obrigada a soltar, porque a lei favorece aquele cidadão. Olha, a participação do CONCEP é no sentido de fortalecer
essa iniciativa. Entendemos que o governador Valadares não pode mais ficar parado, sobretudo num tema tão importante que é a segurança. Por isso o Conserva abraçou essa causa. Por isso estamos presentes na iniciativa, parceria, para fazer com que Valadares possa contar com essas 64 câmaras o mais rápido possível. A expectativa? A expectativa é a melhor possível. Tessa, eu acho que Valadares sempre dá uma resposta positiva. Nós que moramos aqui há muitos anos sabemos disso. Nosso povo é um povo bom. Quando vê uma iniciativa como essa, ele dá a resposta imediata. Isso que nós acreditamos. E que tal o envolvimento, por exemplo, de instituições como a Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, mesmo bancos aí particulares, você acha viável? Nota, essa é uma colocação importantíssima. Serão os maiores parceiros, porque eles podem contribuir substancialmente e trazer para com eles mesmo essa segurança tão necessária. Instituição bancária, casas lotéricas, todos eles têm que estar conscientes da responsabilidade e da importância que representa para cada um deles a implantação desse programa Olho Vivo.